Goleiros, Robson, ex-Flamengo, César Luiz, ex-Veranópolis do Rio Grande do Sul e Felipe Sanches, Macaé. Zagueiros, Gabriel e Bruno, que disputaram o Campeonato Piauiense pelo River, Kleber Carioca, ex-Macaé, Rafael Araújo, ex-Barueri de São Paulo e o Alex, ex-São José do Maranhão. Laterais, Cinderval, ex-Flamengo do Piauí, Arilson, que estava no futebol iraniano e Rian, que foi campeão este ano pelo River. Meio campo, Cássio, campeão piauiense pelo River, Amarildo, campeão piauiense também pelo River, e Thiago Dias, campeão também com time tricolor. Vitor Recife, ex-Piauí Esporte Clube, Alessandro, ex-Parnaíba, Esquerdinha, campeão piauiense com o River, Thiago Marabar, campeão piauiense com o River, Diego Salles, ex-Marília Paulista, e Railan, ex-Sampaio Correia. Atacantes, Bruno Chocolate, ex-Sampaio, Fabiano, ex-Piauí, Júnior Chicão, ex-Sampaio Correia, Juan, campeão com o River em 2014, e Tadeu, ex-Barras.